a Deus por essa oportunidade. O trabalho fecha com chave de ouro, porque tem vidas no altar. E quando tem vida no altar, que festa no céu! Nada que valia se não tivesse um pecador rendido aos pés do Senhor Jesus. Oremos a Deus, Pai, louvamos o teu nome por isso. Obrigado, Deus, por teu trabalho, Senhor amado.